Eu já na última palestra, que eu dei na OB, recente, um aluno perguntou: Professor Júlio, o contrato de gaveta, ele dá alguma garantia? Aí, antes de eu responder, eu vi alguns alunos ali da palestra, o pessoal fazendo assim, um cutucando o outro. Falou besteira, falou besteira. O contrato de gaveta, claro que não é o ideal, porque o ideal é fazer estrutura pública e registrar. Mas o contrato de gaveta é um título executivo extrajudicial. Então, ruim, o contrato de gaveta assinado pelas partes, duas testemunhas, eu posso fazer uma ação de execução, gente. Bloquear a conta, bloquear carro, bloquear o próprio bem. E fora isso, o contrato de gaveta bem feito, não tendo erro de título, né, tendo os requisitos, boa-fé, lícito, eu consigo também usar ele como justo título. Justo título para um usucapião, justo título para também uma ação possessória, reintegração, manutenção, interdito proibitório. Então, no Brasil, tem muita gente que fala muita besteira, falta de informação, viu? O contrato de gaveta não é o ideal, mas ele me dá sim, me dá, nos dá muitas garantias. E aí vem de saber utilizá-lo, né? Tem sim, reservado, reservado. Pode. Na verdade, outro ponto.